Criança pode ter DTM? Sim, porém é mais raro nessa faixa etária. Não só crianças, mas adolescentes também podem apresentar DTM. Apesar de sempre estudarmos e descrevermos DTM em adulto, ela é recorrente em crianças e adolescentes. Fique atento aos sinais de DTM, como estalos na TM durante os movimentos, dificuldade de abrir ou fechar a boca, dor de cabeça na bochecha e nas orelhas e cansaço durante a mastigação. Esses sinais podem ser de DTM. Se liga!